inacreditável. Inacreditável como tem ser humano tão perverso no mundo. Alguém que faz uma perversidade dessa com um animal, com certeza, ele faz com o ser humano. Não tem como, é difícil até ver o vídeo. Ver o vídeo é difícil. Eu me solidarizo com a família do Bruce. Cada dia que passa, eu vejo que o ser humano está mais perverso. Mais perverso. Ontem, um cachorro morreu espancado e virou uma repercussão nacional, que foi o caso do Manchinha. Depois, veio o caso do Jacó, que todos ficaram sabendo. E agora o cara esquartejou o cachorro, praticamente abriu o cérebro do cachorro com um facão. O que vocês estão esperando para mudar esse país, essas leis? Falta o quê? O que é que falta para poder esses animais terem direitos? É por essas e outras que eu peço a você. Vamos lutar juntos para que nós possamos criar leis justas para os animais, para o ser humano, para todo mundo. Mas não tem como nós excluirmos os animais. Não tem como. Nós, eu e você que está me assistindo agora, nós precisamos juntos criar essas leis. Nós temos que cobrar das pessoas que nós elegemos. Essas pessoas devem favores a gente. Favores não, devem obediência. Fomos nós que colocamos essas pessoas no poder. Eles têm sim que criar lei. Tem que existir a lei onde o animal possa ser protegido, possa ser resguardado. Alguém que comete um crime desse não pode viver na sociedade. Não pode. Não existe a possibilidade do seu filho, do meu filho, da minha esposa, da sua esposa, estar no mesmo ambiente com um monstro desse. Não tem ninguém que proteja os animais, se não for eu e você. Tem ninguém. Tem ninguém. Nós estamos reféns. Vê, esse cidadão se titula policial enquanto era alguém para defender o animal, defender a sociedade, defender a família. Se titula adestrador. Gente, adestrador, ele ama a profissão que ele exerce, ele estuda a mente do animal. A missão do adestrador é harmonizar, é introduzir o animal na sociedade de forma harmoniosa, é ajudar a família a entender o animal e ajudar o animal a ter comportamentos bons para ver com a família, e não para estar fazendo um crime desse. Então esse rapaz, ou esse monstro, ele nem é policial e nem é adestrador. Isso é um doente, isso é um psicopata, isso tem que ser preso. Enfim. Se você é político, é sua responsabilidade.